Tá, olha só, parou. Roxo, tu tá me escutando, agacha? Eu falei pra fazer smokeado, fez uma smoke janela, certo? No round passado eu falei pra não entrar, tu entrou. Então, assim, parece que tu não tá nem um pouco a fim de jogar comigo, irmão. Sacou? Então, tu deixa tuas armas aqui na base, sai correndo e morre lá na B. Se tu não fizer isso, pode ter certeza que tu nunca mais vai jogar comigo. Amarelo, eu mandei fazer smokear. O que que você tá fazendo? Caralho, não entendeu que é pra ele vir pra A, cara? Ah, na moral, galera, sinceramente, vou desistir de todos vocês um por um, cara. Não dá, não dá. Eu não tenho paciência, não. Sou muito bot. Eu falei pra tu ir B, Roxo, e tu foi rato. Beleza, tranquilo, galera. Já entendi qual é de vocês. Throwing smoke.